Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Nesse vídeo de hoje, vamos falar sobre São Bernardo de Claraval, um monge que era tão amado que os seus colegas de mosteiro rezaram para que ele não morresse, de tão amado e querido que ele era. Mas antes de falar da vida desse grande santo, façamos a nossa oração inicial em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês e que me ouves. Adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e a graça para fazer com fruto esse tempo de oração. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bernardo nasceu em 1090 no castelo de Fontaine, na França, filho de um nobre chamado Tesselaine Sorel e de Alette Montbard, mulher virtuosa, venerada como bem-aventurada da nossa igreja. Bernardo teve 7 irmãos, dentre os quais era o terceiro, e sempre se destacou pela inteligência e pela beleza física. Aos 9 anos de idade, foi para a escola canônica e destacou-se principalmente na literatura. Aos 22 anos de idade, Bernardo entra na abadia de Cister. Foi então que Bernardo convenceu mais de 30 homens, irmãos, tios e vários amigos a entrarem para a ordem, causando enorme surpresa e alegria para a abadia e para Santo Estevão Harding, abade sucessor do fundador São Roberto. Bernardo era um homem de estudo e oração, praticando com austeridade a regra de vida do mosteiro, a mesma escrita por São Bento. Bernardo dedicava-se à oração e ao ensino da catequese. Tinha grande dom de oratória, convertia muitos com quem conversava, tanto que levou para o mosteiro o seu irmão mais novo e seu pai. Após 2 anos em Cister, Bernardo foi enviado para o Vale de Langres em 1115 com a missão de fundar a Abadia de Claraval, ou Vale Claro, tornando-se o primeiro abade, com apenas 25 anos de idade. Em pouco tempo, a abadia ficou conhecida em toda a França e, posteriormente, por toda a Europa, como um lugar onde se vivia a oração, o trabalho, a humildade, a caridade e a cultura profunda. Bernardo e os monges de Claraval viviam com amor e integridade os votos de pobreza, castidade e obediência. Certa vez, teve uma visão. Um menino envolto numa luz divina disse a ele: "Fala aos outros sempre, pois serás inspirado pelo Espírito Santo e receberás a graça especial de compreender as fraquezas das pessoas e ajudá-las." Assim, Bernardo conseguiu muitas vocações para Claraval. O mosteiro chegou a ter 700 monges, inclusive Henrique de França, irmão do rei Luís VII, que mais tarde foi bispo e arcebispo de Reims. A convite do Papa, pregou a Segunda Cruzada. Era conhecido como o pai dos fiéis, a coluna da igreja, o apoio da Santa Sé, enfim, o anjo tutelar do povo de Deus. Sua devoção para com a Virgem Maria era incomparável. Quando estava na Alemanha, na Catedral de Spira, ajoelhou-se 3 vezes dizendo: "Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria", invocações que foram acrescentadas ao final da oração Salve Rainha. Por causa de sua fama de santidade e sabedoria reconhecida, São Bernardo torna-se uma personalidade importante e respeitada em toda a Europa. Tanto que ele intervém em assuntos públicos, defende os direitos da igreja contra os abusos de reis e é chamado para aconselhar os papas. No Brasil, no estado de Minas Gerais, existe uma cidade chamada Claraval, que nasceu ao redor de um grande mosteiro dedicado a São Bernardo de Claraval, da Ordem dos Cistercienses. Durante o Concílio de Troyes, Bernardo conseguiu o reconhecimento da Ordem do Templo, ou seja, os Templários, cujos estatutos ele mesmo escreveu. Além disso, São Bernardo escreveu grandes obras, tratados de teologia, obras defendendo a fé católica e a igreja contra heresias, além de inúmeros tratados sobre Nossa Senhora. Quando estava para morrer, os monges começaram a rezar para que Deus não deixasse. Então ele disse: "Por que desejais reter aqui um homem tão miserável? Usai da misericórdia para comigo e deixai-me ir para Deus." Assim, São Bernardo faleceu no dia 20 de agosto de 1153, aos 63 anos de idade. Que São Bernardo de Claraval nos alcance, por sua intercessão, a graça de compreendermos que a santidade está em ir além do basicão, é estar à disposição, é querer fazer tudo
e mais um pouco por amor a Deus, para que na hora da nossa morte possamos nos ver livres e desapegados dessa vida para passarmos a eternidade com Ele. Amém? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Curte, compartilha, se inscreve no nosso canal. Se você não é inscrito, me segue nas redes sociais e pela intercessão de São Bernardo de Claraval, não se esqueça, hein? Persevera!